Em julho deste ano, as micro e pequenas empresas foram responsáveis por cerca de 70% das contratações. Só em Governador Valadares e região, de acordo com o Sebrae, são mais de 37 mil pequenos negócios. Os dados foram divulgados pelo CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, e analisados pelo SEBRAE. Em Governador Valadares, micro e pequenas empresas também se destacam no cenário que anima muitas pessoas. O Adson é dono de um pequeno negócio na cidade. Segundo ele, a loja foi aberta há pouco mais de dois anos. O empresário conta como foi sobreviver em meio à pandemia, que ainda não acabou. Pelo fato das pessoas ficarem mais em casa, aí algumas pessoas, não algumas, mas muitas pessoas, é, o que, que elas fizeram? Arranjou o um pet, né? um cachorrinho, um gatinho, um passarinho. Então, assim, o nosso mercado ele cresceu. E outro fator também que nos manteve, que nosso trabalho ele, ele era essencial, é, a gente não podia fechar. Aí esse fator é que nos manteve assim de pé e o crescimento do mercado pet foi o maior que teve no período da pandemia. O movimento segue numa velocidade menor, mesmo assim ele reforçou a equipe. A gente precisa. Manter a qualidade do nosso, do nosso serviço, entendeu? Até mesmo para mantermos no mercado, qual que vai ser o diferencial? Uma boa prestação de serviço, entendeu? Então é uma estratégia nossa manter a, a boa prestação de serviço para Mantermos o mercado. O Paulo Ricardo é um dos funcionários da loja do Adson. Ele disse que é muito benéfico trabalhar em uma pequena empresa porque o horário é mais flexível e ainda consegue resolver alguns compromissos particulares. Para ele, novo trabalho é uma nova oportunidade. Para mim, isso é bom. Eu não tinha flexibilidade de nada, não tinha horário, ficava mais à mercê da empresa mesmo. Eu era mais puxado de acordo com o levantamento as pequenas e microempresas foram responsáveis por sete de cada 10 vagas de trabalho criadas em julho de 2022 isso quer dizer que o segmento mantém o ritmo na geração de empregos registrado nos seis primeiros meses deste ano o analista do sebrae em governador Valadares destaca o que representa o crescimento de empregos gerados pelos pequenos negócios para a economia do Brasil Os pequenos negócios. São grandes vetores econômicos para a economia brasileira, para a pujança da economia brasileira. Tanto que, dos empreendimentos abertos no Brasil, 99% são pequenos negócios. E também esse número é muito representativo quando falamos de geração de emprego. Né? Hoje, 7 em cada 10 empregos gerados provém de pequenos negócios, o que exemplifica. Essa pujança, essa potência do pequeno negócio enquanto um vetor de transformação econômica no Brasil. Em Valadares e região existem mais de 37 mil pequenos negócios. Ramon fala sobre os dados e faturamento. Então, é também um número muito representativo, porque é, a maioria das empresas instaladas nos munic... em Valadares e nos municípios ao redor são pequenos negócios que englobam né, nessa conta também aqueles microempreendedores individuais que também são bastante numerosos e também as microempresas e empresas de pequeno porte. Com isso nós temos esse grupo formado por empresas que faturam até quatro milhões e 800 por ano, né, que é o que a gente chama de micro e pequena empresa. Então, são grupos, esse é o grupo que mais emprega no Brasil e certamente aqui na região também.